ano. É um filho muito bem carregado. Pesquisa feita a todos os cargos que tem o envolvimento efetivo da comunidade e da sociedade. Uma extensão que, infelizmente, já é bem mais transformada em prestação de serviço. Nós, contra isso, nós, professores, servidores públicos de maneira geral, estamos aqui lutando, reivindicando o pedido dos três. Cabe ao governo sentar à mesa para que os papéis deputados. E não, participe, sua presença é muito importante. Eu se peço por favor a todos os servidores da nossa Câmara Geral que será realizada.